Família, tudo muito verde com vocês. Vamos lá, né, gente? Tem informações aí sobre o Palmeiras, tem oficial sobre o Dudu. Vamos falar também sobre o recado que o Abel mandou para jogador. Enfim, não vai embora desse vídeo que tem muita informação e tem problema também, né? Mas vamos lá, deixa o like aqui, se inscreva no canal, ativa o sino de notificação. É muito importante essas etapas, assim você ajuda o canal a crescer. Belezinha, gente? Hoje de tarde eu não postei vídeo pra vocês, foi uma correria. Passei a tarde no hospital com meu filho, sofreu um mini acidente aqui de bicicleta, né? Quebrou o braço, até peço pra que vocês coloquem o nome dele aí em oração, o Adrian, tá? Porque pra que ele não precisa fazer cirurgia, peço, conto aí com a positividade de vocês, mande energias positivas e se você puder colocar o nome dele em oração, vai ser muito importante pra mim. Belezinha? Então vamos lá, vamos falar do Verdão, né não? Vou começar falando então sobre o Dudu, tá? Que é oficial. Por que que é oficial? Porque até então o Palmeiras anunciou a volta dele, todo mundo já sabe, né, e tal. Mas o clube lá, o Aldo Rei, né, não tinha ainda postado nada, tava um silêncio absoluto, inclusive, não tinha postado nada, ah, se despedir do Dudu, nem nada do tipo, só o Palmeiras, né, porque tinha o prazo pra eles, pra eles comprarem o Dudu ou não, e dentro do prazo eles não avisaram nada pro Palmeiras. Então hoje eles postaram nas redes sociais deles um obrigado pro Dudu se despedindo oficialmente, gente. Eu fiquei pra vocês, eu fiquei surpresa, né, porque o contrato dele vai até dia 30 de junho, né, ainda não se encerrou, ele ainda tem um vínculo com o clube. E aí a torcida ficou enlouquecida nas redes sociais perguntando se com isso o Dudu volta a jogar antes. E eu vou reforçar o que eu já falei, e vamos de achismo, né, porque pro Dudu voltar a jogar antes, porque a janela de transferência só abre agora dia 1 de agosto. Então, a partir do dia 1º, ele já volta, 1º de julho, ele já volta a treinar com a camisa do Palmeiras. Mas jogar oficialmente a partir do dia 1º de agosto, porque abre a janela de transferência e assim o Palmeiras pode inscrever ele novamente. Se o time, né, já se despediu e tal, quiser mandar aí algum material oficial, né, falando que ele já não tem mais vínculo com o clube, o Palmeiras pode pedir um recurso na FIFA, não quer dizer que vai ser atendido, mas o Palmeiras pode tentar. E eu acho, até comentei esse dia com vocês, que eu acho que é o mínimo que o Anderson Barros e o Gagliotti poderia fazer. Tentar agilizar isso, já que não trouxe nenhum reforço pra gente, né, pra torcida, pro Palmeiras, né, a torcida não viu nenhum reforço chegando, a não ser o Danilo Barbosa, mas eu acho que seria muito bom o Gagliotti se mexer, o Anderson Barros também tentar isso, essa antecipação dele, né, tentar na FIFA. O não você já tem, não é? Quero saber a sua opinião. Deixa aqui nos comentários porque, né, gente, a gente percebeu ontem que faltava um fôlego pro Palmeiras no segundo tempo. Eu acho que essa volta do Dudu vai ser muito importante, né, pra dar aquele gás aí quando o time já tá ali, todo mundo morrendo, né, parando. Como eu falei ontem, o time parou de jogar no primeiro tempo, voltou pro segundo tempo e, assim, todo mundo ali que parecia que tinha comido uma feijoada no intervalo. Então tá, deixa sua opinião sobre isso. Mais dois assuntos aqui. Sobre o recado que o Abel mandou, a gente já fala do problema que o Palmeiras pode ter. Tô tossindo aqui, gente, porque o vídeo é sem edição, tá? Então, desculpa aí. O recado, o Palmeiras mandou, o Palmeiras não, o Abel, né, mandou um recado ali na coletiva pro Scarpa. Eu comentei um pouquinho no pós-jogo ontem, algumas pessoas da torcida ficaram incomodadas, né, com a forma com que ele saiu de campo ontem, chutando ali e tal. Eu até deixei minha opinião e falei pra vocês que eu prefiro um jogador que se incomode saindo dessa forma do que, igual o vídeo Lucas Lima, que sai, né, como se nada tivesse acontecido, pra ele não tá nem aí, importante é o salário ali no final do mês. E o Abel falou que dos treinadores que já treinaram o Scarpa aqui no Palmeiras, ele é o que tá dando mais oportunidade, e é verdade. O Scarpa levou o time do Palmeiras nas costas, no Paulista, se classificou por conta do Scarpa. Está em uma boa fase, sim, como eu falei ontem, eu não teria nem tirado ele. Mas ele, né, fala assim, eu tinha que dar oportunidade pro Veiga também. Apesar de que ele não, ele trocou o Scarpa pelo Zé Rafael, não foi pelo Veiga, né? Mas enfim, ele falou que o Scarpa tem que agradecer por essa oportunidade que ele tá dando. Eu entendo, né, o Abel falar dessa forma, porque realmente o Scarpa vem ganhando mais chances
né? E eu acho que ontem ele tava até aproveitando, ele não tava tão assim péssimo na partida. Mas não me incomoda, gente. Confesso pra vocês que não me incomoda a forma com que ele saiu de campo ontem. Porque se ele tá bravo é porque ele acha que ele pode mais. Apesar de que o Abel fala, inclusive nessa parte da coletiva, que o seu jogador ele sempre quer mais. Ele sempre acha que ele pode mais. Mas é aí que o técnico tá ali, né? Pra ver se realmente ele já tá cansado, tá precisando fazer essa troca. Essa é a função do Abel. Mas eu quero saber a sua opinião sobre essa atitude do Scarpa. Que o Scarpa saiu chutando tudo aí. Você achou ok? Tá tudo de boa? Ou não, você se incomodou, acha que o jogador não precisa agir dessa forma? Como eu falei, eu prefiro alguém que se incomode, que tá com vontade de jogar. Porque se ele saiu chutando o balde, tudo, porque ele tava com vontade de jogar. Eu prefiro dessa forma do que alguém, né? Que não ligue pra nada, repito, igual o Lucas Lima. Só o dinheirinho no bolso, tá bom, né, Lucas Lima? Vamos lá. Última informação aqui, gente, é sobre o Danilo, tá? O Danilo ontem sentiu a coxa esquerda e por isso o Felipe Melo entrou pro jogo de titular. E até agora, no momento que eu tô gravando esse vídeo, não foi postado nada oficial ainda sobre o Danilo. Bom, até mim não chegou nada ainda, porque ele provavelmente passou por exames, mas a informação que eu fiquei sabendo é que pode ser que ele seja preocupação e desfalque aí para os próximos jogos, principalmente para a volta. Confesso para vocês que entre Danilo, Felipe Melo, Patrick, no momento eu acho que o Danilo está se destacando mais. Eu gosto do Felipe Melo também, eu acho o Felipe Melo importante para o Palmeiras em vários momentos, em vários aspectos, principalmente pelo passe muito bom que ele tem. Ontem eu até vi, né, ele invertendo a jogada, e isso é uma qualidade do Felipe Melo que é indiscutível aqui, né? Mas o Felipe Melo, no segundo tempo, ele tá cansando muito fácil, né, gente? Então, eu acho que essa ausência do Danilo vai ser ruim pro Abel, né? O Abel vai ter que pensar aí no que fazer, já que ele continua na mesma forma que ele vinha fazendo no Paulista, descansando alguns jogadores. Não tô falando em priorizar, mas ele tá tentando fazer essa mesclagem. E o Palmeiras tem elenco pra isso, né? Mostrou isso, inclusive, no Paulista, usou bastante meninos da base. Inclusive, tem alguns que podem ser utilizados novamente, né? Não, mas eu quero saber a sua opinião. Vocês acham que o Danilo vai fazer falta? Não vai? Acredito que todo mundo vai falar que sim. E assim que sair algo sobre ele oficial, ó, gente, oficial, o Danilo vai ficar tanto tempo fora ou não? Foi só ali uma dorzinha antes, mas já tá tudo bem, ele já vai voltar a vestir a camisa do Palmeiras. Eu volto e atualizo vocês aqui se souber de qualquer nova informação. Belezinha, família? Muito obrigada por ter me assistido até aqui. Como eu falei, não deixou o like? Deixa agora no final, que é muito importante. Você ajuda o vídeo aqui a ser sugerido para mais palmeirenses e assistir e se inscrever aqui no canal. Um beijo no coração de vocês. Muito obrigado. Até mais. E avante, Palestra.